a Academia na Serra chegou à segunda edição, uma parceria entre a FMP/Fase, a Fundação Oswaldo Cruz e a Academia Nacional de Medicina, com o objetivo de difundir o conhecimento. Entre os palestrantes, os maiores especialistas do Brasil, como o neurocirurgião Paulo Niemeyer Filho, a pneumologista Margareth Pretti Dalcolmo, o oftalmologista Rubens Belfort Jr. e o médico sanitarista José Gomes Temporão. É um sucesso tão grande hoje, e eu posso dizer que ele é um sucesso porque esse sucesso não se deve a mim nem à minha ideia, se deve ao contexto que a gente encontrou aqui, à acolhida, à total liberdade que a direção nos deu para criar um programa de alta qualidade que visa ilustrar para os alunos um mundo maior e diferente do que eles têm aqui. Nós estamos tendo aqui uma amostra do conjunto de possibilidades, de alternativas que um estudante formado na Faculdade de Medicina de Petrópolis ou em qualquer outra pode encontrar. E o papel da academia, com seus eruditos, com seus profissionais, e da Fundação Oswaldo Cruz, uma instituição que se dedica há 120 anos para fazer pesquisa, ensino, educação e informação e desenvolvimento para a saúde da população brasileira, é justamente abrir a cabeça do jovem e propor caminhos reais de interação. A gente congrega um grupo de professores fantástico. A Academia Nacional de Medicina é um marco, é o ápice da medicina no campo cultural. Claro, existe o Conselho Federal de Medicina, mas tem outras funções, funções punitivas, funções controladoras. Agora, a Academia Nacional de Medicina, não. Ela é ligada à cultura médica. E aqui, em Petrópolis, mostra a capacidade da nossa instituição. Convidamos, primariamente, isso há 2 anos atrás, esse convite foi aceito e vocês podem notar que existem muitos ex-alunos dentro do quadro, né, de palestrantes. Isso tudo mostra como nós estamos classificados, qualificados dentro do mundo acadêmico. O ex-ministro da Saúde, José Gomes Temporão, que participou do movimento que deu origem ao Sistema Único de Saúde, o SUS, falou sobre a luta pelo direito à saúde. É sempre um desafio. Aliás, isso é uma coisa curiosa, porque, na verdade, nas políticas públicas, a gente nunca chega onde a gente quer. É sempre o ótimo está sempre se deslocando para frente, porque a ciência vai avançando, a sociedade fica mais complexa, então vamos nos preparar. Quando alguém diz, não, nós precisamos de mais 20 anos para resolver o problema da saúde, esquece. Ela nunca vai ser totalmente resolvida. Agora sim, o que nós podemos fazer, e o Brasil tem todas as condições para isso, é consolidar um sistema universal de grande qualidade para o povo brasileiro. Principal expoente da neurocirurgia no país, Paulo Niemeyer Filho, participou do painel sobre a multidisciplinaridade no diagnóstico dos tumores cerebrais. A neuro-oncologia é uma especialidade que cresceu demais nos últimos anos. Então existem muitas novidades na área do diagnóstico, na área de ressonância magnética, da tomografia e também no diagnóstico genético, que mudou completamente a conduta nesses tumores. Então, anteriormente, esses doentes eram tratados todos da mesma maneira, né? E agora o tratamento é individual, quer dizer, cada paciente que é operado, o tumor faz uma avaliação genética e com isso nós vamos decidir quem vai fazer químio, que tipo de químio, quem vai fazer rádio. Então, os tratamentos hoje são personalizados e para isso é preciso que seja um grupo multidisciplinar, porque a quantidade de informações é muito grande. Um evento que destaca mais uma vez o potencial de Petrópolis como cidade universitária. Esse potencial de Petrópolis como cidade universitária se reflete na organização desse tipo de eventos. É a segunda vez que essas duas instituições comparecem à Faculdade de Medicina e à FASE para trazer os principais e mais renomados estudiosos das áreas desse simpósio. A Petrópolis precisa continuar esse movimento para que possam oferecer a todos os estudantes de nível superior e programas de pós-graduação o contato direto com as personalidades da área da saúde, como estamos fazendo agora. Olha, antes de tudo, eu tenho uma ligação muito grande com Petrópolis. Eu passei a maior parte da minha infância aqui e tenho um amor muito grande pela cidade. E retornar é sempre bom, sinal de que a gente fez amigos da primeira vez e que agradou, né? Então eu estou muito feliz de estar aqui de novo e para falar desse assunto que todo ano tem uma novidade, e especialmente com a doutora Leila, que é um destaque na nossa área de neurociências, e eu estou muito feliz de estar aqui. Um encontro científico ímpar para estudantes de medicina, médicos e profissionais de saúde em geral. Uma oportunidade de atualização com troca de conhecimentos e debates abrangentes sobre as diversas especialidades da área. Eu estou maravilhada, porque é cada pessoa ali, cada mente brilhante que está ali e nos inspira. Assim, eu acho que motiva muito, sabe, a gente continuar no nosso caminho de medicina, no nosso sonho, que é estar aqui, né? Que estamos realizando, e assim, só motiva a gente ser profissionais maravilhosos como eles são, ou pelo menos um pouquinho do que eles são já, né? Eu tô assim, encantada. Uma troca entre gerações. Sim, com certeza, uma troca absurda.